Fala pessoal, tudo bem? Mais um vídeo novinho saindo hoje para o canal e a pedido de muitos seguidores, muitos inscritos aqui, eu vim falar então sobre o CDB de liquidez diária da Gai de Investimento, que está trazendo a rentabilidade de 250% do CDI. Muita gente, ao se deparar com uma rentabilidade tão grande, ainda mais em liquidez diária, né? Vem me perguntar: Sofia, fala sobre CDB, será que vale a pena? Tem alguma pegadinha por detrás desse investimento? E é exatamente então sobre isso que nós vamos falar aqui hoje, gente. Nós vamos destrinchar a fundo esse investimento para você saber se realmente vale a pena ou se tem alguma letra miúda escondida por detrás ali nas condições dessa aplicação. Mas antes de partir para o conteúdo, aquele recadinho rápido de sempre: se você ainda não é inscrito, não deixe de se inscrever no canal, de ativar o sininho. E se você ainda não deu like, por favor, dê o like nesse vídeo, para que o YouTube entenda que esse conteúdo é relevante e mais pessoas possam ver esse vídeo, tá certo? Dito esses recadinhos, vamos então lá para a tela do meu computador para a gente, enfim, descobrir se esse CDB é uma cilada ou não. Bora lá! Bom, pessoal, então vamos aqui desvendar o que tem por detrás desse CDB da corretora Guide, que nos promete então pagar 250% do CDI com liquidez diária, né, pessoal? Que é o que mais o pessoal se preocupa em ter liquidez diária, poder sacar o seu dinheiro a qualquer momento. E, na verdade, o que vocês precisam entender? Tanto esse CDB da Guide, como um que foi feito há pouco tempo pela Genial Investimentos, que prometia pagar 220% do CDI. Inclusive, eu fiz um vídeo aqui no canal sobre ele, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo e nos destaques. Quanto o CDB de 200% do CDI, que a XP também ofereceu algum tempo atrás, pessoal, se tratam de promoções, né? Uma condição limitada e promocional para angariar, atrair novos investidores. Porque aí, para você investir nesse CDB, você precisa de abrir uma conta nessa corretora. E por isso, essas corretoras fazem o quê? Elas te dão uma rentabilidade muito alta do CDI, igual aqui 250% do CDI, mas elas fazem isso por um tempo limitado. Então, se você for ler aqui as informações mais detalhadas desse CDB, você vai ver que ele vence em 91 dias, ou seja, vai ser possível você aplicar uma única vez nesse CDB, desde que você seja um novo cliente da Guide, e ele vai ter o vencimento em 91 dias, e você não vai poder mais reinvestir esse dinheiro. Passados 91 dias, esse dinheiro então retorna para sua conta corrente da corretora com, né, o rendimento correspondente daquele período. Então, apesar de 250% do CDI, né, ser uma rentabilidade que cresça, que atraia muita gente, você tem que ver que essa rentabilidade anual e que dentro de 3 meses você não vai ter, né, 250% do CDI, porque seu dinheiro não vai ficar aplicado por um ano inteiro, tá bom? Além disso, é importante você ter em mente que não é a Gai de corretora que oferece essa aplicação, né? É um banco que é conveniado à corretora. E aqui no caso da corretora Guide, ela nos informa aqui nessas letras miúdas que o emissor desse CDB é o banco Voiter. E se você já viu alguns vídeos aqui no canal, me acompanha mais tempo, você sabe, gente, que sempre que você investe em renda fixa, você está emprestando dinheiro para o emissor de uma dívida, né? E que é muito importante a gente pesquisar a saúde financeira das instituições em que a gente investe. Porque apesar de existir o FGC, o Fundo Garantidor de Crédito, quem não conhece o FGC, eu falo mais sobre ele num vídeo que eu vou deixar aqui nos cards e também na descrição. Mas se você não sabe, vai saber agora que o FGC é uma camada adicional de proteção, mas ele não consegue honrar, né, todos os depósitos que, em tese, contam com a sua proteção. Então, eu falo sempre com os meus alunos: pessoal, é muito importante a gente pesquisar a instituição que a gente está aplicando. E no caso do Banco Voiter, vamos olhar aqui no Banco Data qual que é a situação fiscal, né, a situação, a saúde econômica dessa instituição. E se a gente for ver aqui, ó, Banco Data, vamos pesquisar então sobre o Banco Voiter. A gente vê que é um banco, pessoal, que tem acumulado prejuízo atrás de prejuízo, ou seja, é um banco que está com a corda no pescoço, com uma necessidade urgente de captar dinheiro. É claro que é muito improvável que num prazo tão curto, em que seu dinheiro vai ficar aplicado, né, 90 dias, é improvável que alguma coisa aconteça com esse banco. Mas você precisa perceber que você está emprestando seu dinheiro para o CDB de um banco que está com uma situação financeira bem delicada, tá? Então tomem cuidado com isso. Além disso, outra informação que é importante você saber é que você pode investir, né, o investimento mínimo ele é de R$ 1.000 e você pode investir até R$ 10.000. Mesmo que você queira, você não consegue aplicar um valor maior que esse, justamente porque é uma condição promocional da corretora, é destinada, né, unicamente a atrair novos clientes para abrir uma conta aqui na corretora Guide. E assim que você abrir a sua conta, você vai receber um e-mail de boas-vindas, né, falando que você é um novo cliente. Você tem que abrir a sua conta clicando nesse link aqui que eu vou deixar na descrição desse vídeo também. E assim que você então abrir a conta, você vai receber o um e-mail da Guide
falando se você quer aderir ou não a esse CDB que rende 250% do CDI. E você tem que responder o e-mail, informar o valor que você quer investir nesse CDB, deixar esse valor disponível lá na sua conta da Guide, para aí sim a própria corretora captar esse dinheiro e fazer o investimento de forma automática para você, tá? Então é muito importante você saber disso. Resumo da obra, pessoal. Vale ou não a pena investir nesse CDB? Olha, primeiro plano, você tem que ter ciência que você está aplicando o CDB de um banco que está com uma situação financeira delicada. Contudo, como é por um prazo extremamente curto, gente, 90 dias, né? Quem tiver muito interessado aí, né, achar que vale a pena você investir em um CDB que tem uma rentabilidade superior como essa, aí tudo bem, né? Vale a pena você investir desde que você esteja ciente desse risco, tá? E no final das contas, quanto que você vai receber então, né? Qual que seria a diferença para um CDB tradicional? Se você aplicar, né, eu fiz a simulação aqui com o valor máximo que esse investimento permite. Se você aplicar 10 mil reais por 91 dias nesse CDB que tem a rentabilidade de 250% do CDI, você vai ter, retornando, né, ao final desse período, R$10.365,33. Se você investir em um CDB comum, que tem vários por aí de liquidez diária que rende 100% do CDI, né, Banco Inter, Banco Itaú, tem esse tipo de CDB, você vai ter ao final do mesmo período R$10.144,15, gente, né? São praticamente quase R$200 de diferença. Então, para quem está pensando em investir o valor máximo de 10 mil reais, esse dinheiro pode fazer uma diferença no final desses 90 dias, né? Então, pensando nisso, você tem que ponderar esse risco, porque é um banco que realmente está numa situação complicada, mas eu acho que pelo prazo de 90 dias, né, é muito difícil que aconteça, né, uma catástrofe em um prazo tão curto de tempo. Se fosse um prazo maior, eu não investiria, mas por 90 dias eu acho que ainda dá, né, para você superar, aceitar correr esse risco em troca dessa rentabilidade a mais que tá valendo a pena. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você quer comentar alguma coisa, quer me contar aqui se você topou, investiu ou não nesse CDB da Corretora Guide, me conta aqui nos comentários, tá certo? Por hoje é isso e até a próxima, pessoal!